Olha só, agora Celso Russomanno vai responder as nossas dúvidas, porque as festas chegaram, férias, final de ano, presentes. Vamos à primeira pergunta das ruas. Vamos lá. Celso, eu comprei uma passagem de avião para passar o Natal com a minha família. Se o voo for cancelado, quais são os meus direitos? Bom, se o voo cancelado, Ana, você tem o direito de restituição do valor que você pagou. E se o voo atrasar mais do que 4 horas, você tem direito à alimentação, né, até 4 horas de alimentação, né, telefone para você ligar para as pessoas que você precisa. E mais de 4 horas tem direito à hospedagem e local para onde você vai até que o voo seja reembarcado. E se você estiver em algum trecho, né, no meio do caminho, você pode optar pela volta sem custo adicional e eles têm que te devolver o dinheiro integralmente ainda. Eu, aproveitando essa pergunta sobre voos, aconteceu uma coisa comigo essa semana, Celso. Eu fiz meu pacote de viagens agora para as festas e há 2 dias atrás a companhia aérea me mandou um e-mail mudando o horário do meu voo. Eles anteciparam em quase 4 horas, era 15h30 e foi antecipado para as 11 horas e 5 minutos. Eles podem fazer isso? Então, a resolução que está em vigor agora é a resolução 141 de 9 de março de 2010. Ela diz que com 72 horas de antecedência, a companhia aérea é obrigada a te informar se vai fazer o cancelamento do voo, né, e se vai mudar o horário de voo. Numa situação como essa, se não te agradar, você pode pedir o reembolso da passagem, e se houver danos, perdas e danos, você pode usar o Código de Defesa do Consumidor e entrar com uma ação na justiça, porque você me disse que você perdeu a diária do hotel por causa disso. Eu vou acabar perdendo boa parte da minha diária por conta disso. Se isso acontece, você tem direito a cobrar da companhia aérea, através do Código de Defesa do Consumidor, os danos que você teve. Bacana que aqui a gente aprende muito. Agora tem mais perguntas para o Celso das ruas. Vamos lá. Celso, eu encomendei e paguei uma ceia de Natal. E agora, de última hora, eles me avisaram que não vão ter tempo de entregar. Eu tenho direito a alguma indenização? Com certeza absoluta. Você tem dois amparos no Código de Defesa do Consumidor que eu vou mostrar para vocês rapidamente. Olha, o amparo do artigo 20, que diz que quando o serviço não for feito da maneira que deveria ser feito, você pode pedir a reexecução do serviço sem custo adicional, não é o caso, né? Restituição imediata da quantia paga monetariamente atualizada, sem prejuízo de eventuais perdas e danos. Ou você pode fazer com que a reexecução do serviço, né? Ou fazer o serviço com outra pessoa devidamente credenciada, por conta e risco do fornecedor. Ou seja, você faz, né, com outra pessoa e manda a conta para aquele que não fez pagar. Outra situação é o que diz o artigo 35 do Código de Defesa do Consumidor. Se o fornecedor de produtos ou serviços, no caso aqui é serviço, recusar o cumprimento, a oferta, apresentação ou publicidade, o que é oferta? É o pedido, é o orçamento, etc. e tal. O consumidor poderá, veja bem, só para vocês conhecerem, exigir o cumprimento forçado da obrigação nos termos da oferta, ou seja, exigir que eles façam o que eles prometeram, aceitar outro produto ou prestação de serviço equivalente, ou rescindir o contrato com direito à restituição da quantia eventualmente antecipada, monetariamente atualizada, e perdas e danos. Então você pode contratar outra empresa e fazer com que outra empresa faça, mesmo que saia mais caro, quem vai pagar é o primeiro, tá bom? Agora tem mais uma outra dúvida, Celso. Olha só. Celso, eu comprei um tênis na promoção e a vendedora disse que eu não poderia trocar por estar na promoção. Isso está certo? Gente, quando você compra um produto na loja, você tem direito à troca se ele tiver com defeito. Ah, mas as lojas fazem isso por mera liberalidade. Elas trocam por mera liberalidade, né? Isso é um combinado entre consumidor e fornecedor. Por isso, coloca no papel. Quando você vai comprar um produto para presente, não compra então na promoção se eles estão te negando esse benefício, digamos assim. Uhum. Direito só tem quando existe defeito. Nós vamos trazer, inclusive, uma matéria de uma mulher, né, agora na próxima semana, que foi comprar um sapato. Presta bem atenção, vocês não podem perder. Foi comprar um sapato, o sapato estava apertando. Ela voltou lá para trocar, não queriam trocar. E aí vocês vão ver a história lá na frente, tá bom? Muito Opa, bem. Muita coisa. Celso, muito obrigada. Feliz Natal para você. Natal. Olha, só para terminar, antes, lembra aquele garoto que veio aqui? O jogador de futebol? Exatamente. Como é que ele tá? Além de estar, a gente tá acompanhando a devolução da quantia paga, nós prometemos para ele que ele ia fazer, né, um teste. Ele fez o teste
infelizmente, não foi aprovado. Tem que treinar mais, vai treinar mais, vai dar certo. Aprovado ainda. E olha, para o ano que vem, logo pro comecinho do ano, nós vamos falar sobre matrículas, sobre escola, sobre material didático. Que só para você ter uma ideia, no colégio do meu filho, Porto Seguro, subiu 10% a mensalidade. 10% a mensalidade. Uau. Eles estão abusando, isso fere o Código de Defesa do Consumidor, nós vamos tomar providência, tá bom? Muito bem. Feliz Natal. Muito obrigada. Bom Natal pra você e boa passagem de ano. Vocês também. Muito obrigada.